Fala, meus queridos players, estamos aqui para mais um Russell News e dessa vez para mais um vídeo de Path of Titans. Este vídeo terá vários assuntos, então antes de mais nada eu peço que vocês prestem bem atenção, além também da minha skin exclusiva que eu irei informar aqui, então por isso, novamente eu peço que vocês prestem bastante atenção, beleza? Então, sem mais delongas, vamos lá! Eu e a minha equipe criamos uma skin exclusiva para o jogo Path of Titans, já aprovada pelos desenvolvedores. Ela foi criada pelo Foice, e as outras, em sequência, porque a gente pode ter não uma, mas 10, dependendo, serão feitas pela Milena. Aliás, o contato de ambos eu vou deixar na descrição, tá bom? Caso tenha ficado interessado em obter essas skins, que vão até a data de lançamento do jogo, lembrando, é só entrar no Discord do Perk, que está na descrição, e também no tópico fixo. Eu vou fazer um vídeo mais pra frente melhor falando sobre isso, mas se quiser ficar por dentro do assunto já, é só acessar. Agora vamos para o assunto principal, que são as atualizações do Path. Já faz alguns dias que o trailer teaser do Struthio Mimos, da gameplay, já saiu. Não tem muito o que eu comentar em cima sobre isso, mas eu vou pegar alguns momentos interessantes, vou deixar passando aí pra vocês, aí depois eu retomo e falo a minha observação em cima, tá bom? Vou deixar rolando aí então alguns momentos que eu achei legais. Beleza, aí vocês já podem ver algumas coisas muito interessantes, por exemplo, que eu notei um labirinto de pedra feito naturalmente, olha que legal. Então a gente vai poder se esconder aí no meio, a gente também pode ser surpreendido por uma emboscada, então muita coisa irada pode acontecer aí. Uma outra coisa muito interessante é que em algum momento do vídeo ali vocês podem ver eles entrando dentro de uma árvore, pelo menos uma casca de árvore, né, já há muito tempo ali destruída. Isso dá brechas para umas coisas que eu venho pensando há muito tempo. Será que teremos tocas em árvores e também pequenos locais para dinossauros menores, como o Camptossauro, por exemplo? Será que enquanto a gente estiver andando assim no meio da floresta ou fugindo até de algum dinossauro predador, a gente consiga localizar algumas tocas feitas naturalmente mesmo? Tipo, por exemplo, embaixo de uma árvore, tipo um buraco assim que o cara vai poder entrar. A gente sabe que irá ter cavernas no jogo, mas o que eu estou dizendo de diferente aqui é justamente esses ambientes pequenos, onde, por exemplo, um dinossauro grande não iria conseguir, ou até mesmo embaixo das árvores, como eu falei, não uma caverna em si, numa pedra. Não sei se vocês conseguiram entender o que eu quis dizer. E esse foi o nosso teaser aí, pelo menos essas partes interessantes que eu consegui detectar aí, muito legal. Claro, também em relação à animação, a gente pode ver que melhorou bastante. Vocês podem ver que o rabo ali, na hora que eles dobram, o rabo vai junto também, uma coisa muito legal que a gente nota, mas isso aí já era uma coisa de se esperar, já era uma melhoria que vinha vindo já gradativamente. Vocês podem ver lá aquela movimentação parada lá dos primeiros vídeos, depois vocês podem ver que ela vão melhorando sim ao decorrer, até porque a gente tem aí até depois de setembro pro jogo ser lançado, então tem muita coisa que eles vão melhorar em animação. E eles já vinham falando muito sobre isso antes. Beleza? Agora vamos para um assunto bem interessante, que são os lares. Agora vamos entrar em uma área muito delicada.
porque a gente não tem muita informação sobre isso. Ninguém tem, aliás, além deles, né, próprios. Em relação aos vídeos em si, eles também não falam muita coisa, então vai ser mais especulação minha do que 100% certeza. Eu vou começar falando então das pedras ao qual você vai poder chamar o seu amigo para chegar perto. Aparentemente vai funcionar dessa maneira: você vai chegar perto ali, aí você vai poder invitar alguém, e essa pessoa só vai poder aceitar quando ela sair do jogo e voltar. Ou seja, ela não vai estar andando assim e aí do nada aparece notificação, clique e já aparece lá. Não. Provavelmente ela vai ter que sair do jogo, aí do jogo, não do jogo em si, né? Fechar o jogo em si. Sair do teu server ali no caso. E aí depois voltar de novo e aí sim você vai poder entrar aonde foi invitado. É basicamente como funciona no GTA. Eu já vou falar mais ou menos isso depois quando eu for tocar o assunto do LAR, mas coloquem o GTA na mente de vocês, porque eu acho que é um belo exemplo. Então ali, voltando às pedras, ao assunto das pedras ali, você provavelmente vai poder chamar ali o seu amigo, invitar ele, ele vai aparecer ali, e nisso vai ter um cooldown, ou seja, o que que significa isso? Vai ter um tempo ali, não disseram quanto, um minuto, duas horas, uma hora, 30 minutos, não sei, pra você poder chamar outro amigo, porque senão você vai ficar invitando, e aí vai ter tipo uns 30 ali, e como diz até na descrição do vídeo, não vai ter isso. Vai ter um cooldown ali de um tempo, provavelmente um minuto, sei lá, pra tu poder chamar outro, ou 5 minutos pra poder chamar outro amigo, e assim ele vai spawnar ali junto contigo, vocês vão poder sair. Assim não tem aquela coisa de vocês ficarem uma hora andando até encontrar o amigo, né? Depois acabar sendo pego em uma emboscada ali alguns segundos depois. Aí, tipo, tornou pra nada, basicamente. Isso aí é mais ou menos pra te ajudar a não perder muito tempo, né? E ter uma gameplay já com seu amigo direto, assim. Além também que uma outra coisa interessante é que, aparentemente, essas pedras também irão se localizar dentro da sua caverna. O que é uma coisa bem legal, assim você vai poder convidar o seu amigo pra entrar ali e visitar o seu lar, mas isso eu vou falar mais pra frente. Claro que tem muita gente que provavelmente deve estar pensando assim: nossa, então provavelmente quando eu estiver caçando ali o cara ser invitado, ele vai sumir do nada e vai estragar a minha experiência. Calma, galera, eles mesmos falaram que estão mexendo nisso. Relaxa. E em todo jogo, como por exemplo, vou utilizar o The Isle aqui, como por exemplo, se o dinossauro conseguir escapar de vocês e se esconder e conseguir sair depois dos 50 segundos, que é o tempo ali pra tu deslogar, ele também escapa, entendeu? Não faz muita diferença. Mas claro, eles estão vendo isso e como eu falei, o cara tem que sair do server e voltar, ou seja, ele vai ter que se esconder, escapar de vocês, que estiver caçando eles, e aí depois sair e entrar de novo, né? Foi o que eu entendi, pelo menos. Claro que eles irão melhorar isso, deixar a experiência mais legal e não ter essas frustrações aí, né, de tu tá caçando aí, de repente ele some ou seja lá o que que acontecer. Bom, pelo menos eu acho que é isso então. Agora vamos falar das casas e do lar. Bom, isso aí também é uma outra coisa muito interessante e que não tá sendo muito explicada, eles estão deixando meio que em segredo. A minha visão, pelo que eu entendi, vai funcionar basicamente, lembra do exemplo que eu utilizei do GTA? É basicamente isso: no mapa vai ter uma caverna que você vai chegar perto, vai entrar nela e vai ser transportado para um outro local. Esse local basicamente vai ser a sua caverna, né? Onde você vai poder expandir ela, irá poder também adicionar algumas coisas, mas lá não vai ter comida e nem bebida, então tu não vai poder ficar lá para sempre, tu vai ter que sair para caçar. Isso até o próprio vídeo diz. Uma outra coisa muito interessante que eu achei é justamente dessa de você expandir a sua caverna, uma coisa muito legal e lembra assim um pouco de GTA, né, ao qual você chega lá, compra os seus carros, compra a garagem, né, você pode expandir ali, claro que você não pode modificar a casa, mas pelo menos você pode colocar ali uns carros, aumentar a garagem, essas coisas, né, ou até comprar outra casa, de repente. Um outro exemplo muito interessante que eu acho que até cabe melhor em relação ao lar, é do Warframe, quando você pode expandir e melhorar sua nave, né, e você pode até chamar seu amigo para entrar lá dentro, que é uma coisa que vai acontecer muito, isso até por causa das pedras que ficam dentro do seu lar até também, então você vai poder chamar o teu amigo ali para dentro da casa. Uma coisa bem interessante e muito divertida. Bom, então essas são as minhas visões para o que a gente tem aí de atualização. Claro que caso você tiver uma outra visão, eu peço que deixe aí nos comentários o que você acha que é. Lembrando que não tem muita informação sobre, eles não liberaram muita coisa. Então, isso que eu tô falando para vocês é a minha visão novamente. Eu fico falando isso porque tem que entrar na cabeça de vocês que pode ser que não seja
muito a ver o que eu tô falando. Claro que eu tô pegando base original ali do vídeo, como por exemplo, eles falaram que vai expandir, então nós vamos ter expansão. Eles falaram que vai ter o cooldown ali na hora de tu chamar o teu amigo. Vai ter o cooldown ali então, que nem eu falei. Claro que tem muitas coisas que eu utilizei ali do vídeo, mas essa de tipo... Se é de fato uma caverna no mapa principal que você entra lá e é transportado para outro, ou se essa de você sair do server e voltar também, não sei se é de fato isso, é basicamente a minha visão do que eu acho e é o que tá parecendo que é mesmo de fato, tá bom? Então é isso, muito obrigado, Russell News fica por aqui, valeu, até mais e tchau, fui! We'll be right back.